Olá, senhores, senhoras, bom dia, boa tarde, boa noite. Nós estamos aqui agora na rua Paracatu. Ainda não é o Vale dos Bandeirantes, que é o nosso destino. Aqui à direita é um supermercado e o bairro Quintas das Avenidas. É a entrada oficial para o bairro, né? E colocaram o supermercado aqui na frente. À esquerda, algumas residências e também o bairro Bom Clima. São condomínios, né? Mas não são condomínios fechados. São condomínios abertos, né? Não conseguiram fechar os condomínios aqui. Eu cheguei até a comprar um terreno aqui, mas eu vendi porque não era, tinha uma expectativa e de repente o condomínio tornou-se um bairro normal, aberto. Então não compensava. Aqui nós já estamos na MG 353. É Rua Paracatu, o pessoal fala, mas a partir daqui do posto de gasolina, que está ali logo na frente, nós vamos virar à esquerda, aqui é MG 353. Então tem muita gente que pensa que é Rua Paracatu. Pode até ser, mas a MG 353 também, ela engloba esse trecho, vai até no final, vai até o bar Visconde Rio Branco, ok? Aqui é a rua Sargento Cunha, já no Vale dos Bandeirantes. É uma rua muito antiga, né? É a entrada oficial do bairro, porque pelo lado direito, naquela rodovia, você não pode entrar à esquerda. Antigamente podia, né? Porque não era rodovia, agora não tem mais. É tudo faixa contínua, né? Então você não tem mais outra alternativa de entrar e sair do bairro. Tem gente que entra, né? O pessoal encosta ali um pouquinho e de repente ele vaza para dentro do bairro, mas não pode não. Ela é toda com faixa dupla, né? Não dá para você atravessar. Mas para você sair do bairro não tem problema nenhum, ok? Aqui é a rua Sargento Cunha, é a entrada oficial do bairro, né? Aqui tem muitas oficinas mecânicas, tem um comércio bem ativo. É um bairro autossuficiente, ele tem de tudo aqui. Você não precisa de ir na cidade, a não ser especificamente para negociar com algum banco, alguma financeira. Ainda é um bairro que tem carência dessa parte, ok? Mas no mais é mercado, mercadinho, tem tudo aqui, ok? A igreja do bairro, nós acabamos de passar em frente dela, nós vamos entrar aqui à direita. Aqui é a rua José Libânio Rodrigues. Nós vamos visitar aqui um amigo e encerramos a segunda parte aqui também, ok? É uma rua que termina lá na MG 353. Você pode subir a rua toda e virar à direita, mas não tem como você virar à esquerda. Eu já disse que tem uma faixa contínua lá, mas ela é uma rua que tem uma extensão boa, né? Ela tem essa parte de cima, parte alta, e tem a parte baixa. Vamos ver se a gente consegue uma vaga por aqui. Eu acho que tem uma vaguinha. Aí nós vamos estacionar e vamos fazer uma visita. Essa rua aqui foram construídos muitos prédios, né? Eram casas, eram lotes, terrenos. Algumas empresas vieram, construíram prédios, outras pessoas construíram casas. Então é um bairro assim que tem uma mistura muito grande de arquitetura, né? Não é um bairro só de casas e nem um bairro só de prédios, né? Ainda tem muitas casas e tem muitos apartamentos, tem muitos prédios aqui, mas normalmente são prédios baixos, né? Nós vamos conseguir uma vaga, que é difícil, né? Porque tem muito prédio aqui que as garagens já não suportam grande quantidade de carro, né? É marido e mulher, filho, cada um tem seu carro, a garagem só cabe um. Então fica muito carro por lá de fora, ok?
Então nós conseguimos a nossa vaguinha, nós vamos descer um pouquinho aqui, vamos visitar o nosso amigo e encerrar essa parte da chegada ao Vale dos Bandeirantes. E aí, pessoal? Olha, por enquanto é só, fiquem em paz, fiquem com Deus e até o próximo episódio. Até mais, tchau, tchau.